Muito bem, vamos iniciando nosso plantão policial desta terça-feira, dia 2 de julho de 2024. As informações que você também confere no canal. Argentinos. Durante a vistoria minuciosa no carro, os policiais constataram que o C4 Palas estava carregado de maconha em diversos compartimentos ocultos. O condutor, um homem de 24 anos, relatou aos policiais que levaria a carga de Dionísio Cerqueira até Santa Maria. Eles foram presos em flagrante, encaminhados à polícia judiciária juntamente com a carga da droga e também o veículo. A Brigada Militar realiza prisões por receptação, furto e descumprimento de prisão domiciliar em Santo Ângelo. Fato ocorrido na parte da tarde de ontem, na área do 7º Regimento da Polícia Montada em Santo Ângelo, no bairro Nova. A equipe da polícia, Força Tática Policial da Brigada Militar, foi despachada para efetuar uma averiguação de ocorrência de furto de uma bicicleta. No local foi localizada a bicicleta e foi dada a voz de prisão para os dois indivíduos, sendo por receptação para um dos indivíduos e por furto e descumprimento da prisão domiciliar para o outro, que ambos já possuem antecedentes policiais. Ambos então foram conduzidos à delegacia de polícia. Grave acidente envolvendo van e carreta na BR-386 em Soledade. Esse grave acidente envolvendo essa van e um caminhão ocorreu na manhã de hoje, por volta das 6h40, no quilômetro 227 da BR-386,
em Soledade. Informações preliminares da Corporação dos Bombeiros de Soledade indicam que houve um óbito no local. Equipes do SAMU de Soledade, dos bombeiros e também da CCR Via Sul estão no local atendendo a ocorrência. O trânsito desta área está bloqueado por enquanto para o trabalho das equipes de resgate. As autoridades pedem que os motoristas redobrem a atenção para transitar pela região. As informações serão fornecidas à medida que a situação se desenvolve, né? Então, a princípio, esse acidente envolvendo uma van e uma carreta na BR-386 em Soledade teve uma vítima fatal. Hein? Em Fontoura Xavier, um homem foi pego com mais de 800 quilos de maconha. Um homem de 33 anos foi preso com mais de 800 quilos de maconha em uma caminhonete disfarçada de veículo oficial ontem. A abordagem foi feita pela Polícia Rodoviária Federal na BR-386 em Fontoura Xavier. A caminhonete modelo Estrada tinha adesivos falsos com a inscrição Governo Federal, Poder Executivo. Ao fazer a consulta ao sistema, os policiais constataram que o veículo original, pertencente ao Ministério da Agricultura, deveria ser uma Montana e as placas haviam sido clonadas. Durante a abordagem, os agentes localizaram 1.188 tabletes de maconha no compartimento dos passageiros e no de cargas. Ao todo, a droga contabilizou 806,4 quilos. O motorista, natural de Criciúma, Santa Catarina, e com antecedentes por dano ao patrimônio, não informou detalhes sobre o seu destino. Ele foi preso em flagrante e conduzido à Polícia Judiciária de Soledade. O carro e também os entorpecentes foram apreendidos. Essas foram as informações do nosso plantão policial desta terça-feira, dia 2 de julho de 2024. Se você chegou agora, você poderá conferir depois na íntegra, lá no canal do YouTube, no Márcio Giroá.